Olá, você que acompanha o programa Rota da Notícia, aqui pela TV Augusto Urgente. A Prefeitura Municipal de Jacobina anunciou que neste final de semana, a partir de sexta-feira, o trânsito será modificado aqui no Alto da Missão, com a interrupção da passagem de veículos, a fim de aumentar a segurança das pessoas que frequentam os estabelecimentos locais. O fechamento, porém, divide opiniões. Olha, esse fechamento, se eu não me engano, ele já tem uma autorização, inclusive via Câmara, para se fechar aqui, esse L aqui da Missão. Eu não tenho nada a opor sobre isso. Então, eu tenho alguns questionamentos a fazer com relação à área próximo à igreja. Fica uma área ociosa e que nos priva, de alguma forma, dos clientes chegarem, de parar um carro, estacionar. Então, isso não ficou bom. Mas, com relação a esse fechamento aqui, eu creio que para os clientes que têm, inclusive, crianças e tal, para você se locomover aqui, fica melhor. Fica melhor. Particularmente, eu me oponho, até porque eu tenho uma saída aqui pelos fundos e tal, né? Isso não vai me criar problema. Mas vejo como um obstáculo para comerciantes, que fica mais acima um pouco, no caso de uma descarregar um material, um carro de bebida e tal, somente nesse aspecto. Derval Tinel, o Bar do Pingolino já é tradição, né? Um dos bares mais tradicionais da nossa cidade. Como você vê a possibilidade desse fechamento aqui no Alto da Missão? Eu não sou de muita conversa, eu vou direto ao assunto. Eu sou a favor que feche sexta-feira, por volta de 5h30, e abra meia-noite. O sábado, a mesma coisa, o domingo também. Você imagine fechar isso aqui sexta-feira, 5h, e abrir na segunda, o transtorno que vai ser para moradores. Quem tem carro, quem morador da Missão que tem carro, como é que vai fazer? Como é que vai ficar? Vai ficar o carro dele fora? Não tem garagem? Eu sou a favor que, dessa maneira, que feche e meia-noite abra. Edmário Venturi, a gente percebe, né, que a pandemia está passando, essa situação que a gente está vivendo, e as pessoas estão começando a frequentar mais o comércio de Jacobina, os restaurantes, principalmente nessa parte noturna. O que é que você acha sobre esse fechamento aqui aos finais de semana do Alto da Missão e sobre um possível fechamento permanente daqui do local? Olha, é uma opção legal, né? Principalmente porque aqui a Missão é ponto turístico, é um lugar de movimento, um ponto de encontro das pessoas. Isso é legal para resgatar isso aí, que em anos anteriores a gente tinha uma Missão bem movimentada, isso gera emprego para as pessoas que trabalham nos bares, né? E com isso aí todo só tem a ganhar, não é isso? Watson Maquelli é empresário aqui no Alto da Missão. Então, o que eu acho é que assim, eu acho que não deveria ser fechado a Missão, mesmo porque aqui tem um movimento muito grande. O que eu acho aqui que deve executar, eu não sei como ser feito ou não, mas acredito que redutores de velocidade, que a galera, às vezes a galera, tanto de moto quanto de carro, passa em alta velocidade, e nessa transição aqui de uma calçada para outra, pode ocorrer bastante acidente. O que eu acho que deve ter uma reeducação, agora, os meios, provavelmente através de redutores de velocidade. Guilherme Oliveira, você é comerciante aqui no Alto da Missão, e esse fechamento ele é importante para a preservação até da vida, né, dos clientes aqui, dos transeuntes. Com certeza, eu estou aqui há 5 meses e venho verificando casos aqui de acidentes. A cada 15 dias, praticamente, tem casos aqui de motoqueiros que vêm aqui em alta velocidade e acaba caindo aqui, ó. Perto de pegar uma criança aqui, uma família, e aconteceu uma tragédia aqui na Missão. Então eu vejo uma necessidade pela segurança das pessoas, sim. Não só pelo o comércio, mas sim pela segurança das crianças que vão passar aqui agora com a alta estação com mais frequência. Então eu acho que é muito importante fechar isso o mais urgente possível.